Catarina. Catarina, faz com ele, faz com ele. Olha pra ele, faz com ele. Vem cá. Velho, chega pra trás. Ah. Aqui eu sei das estrelas. Abaixa, Catarina, abaixa, abaixa pra ele passar a perna. Ele tem que abaixar pra ele passar a perna. Vai lá com ele, vai lá com ele. Assim, assim, ó. Eu vou fazer depois. Bonitinho. Aí quando eu passar a perna, você abaixa. Bom? Baixou? Aí. Agora é tu. Passa por cima dele, isso. Passa. Aê! Aê, vamos lá. De novo. Passa. Vai, faz, Catarina. Quase, quase. Bate palma, Catarina. Aê.